as asas da recordação. São pontos vividos, ouvidos ou assistidos, mas todos são verídicos. E desses contos todos que eu escrevi, são 40 contos, é o que mais me emociona, porque eu participei como amiga da família. Pessoas, uma moça casou-se e foi mal sucedida. Minha querida, o casamento não era casado. Não a princípio, mas depois ele arranjou um amante e com essa amizade ele foi destruindo a casa aos poucos. Objeto de decoração, móveis. Por fim, até a casa, que era comprada pela Caixa Econômica, foi tomada. Ela ficou na calçada com a tia, que é a criança, que ela teve a mãe novinha, e os dois filhos. Tinha sido acostumada até em tudo, foi atrás de repente sem um guarda-sol, para ter apenas o calor do meio-dia. Mesmo assim, eles não se abateram. Nós estudando, nos ajudando, e hoje eles estão muito bem. Alguns contos também, eu mesma sou a personagem. Esse aqui, o Carnaval de Feito, fui eu.